A lição de Nossa Senhora foi destaque em vários programas de televisão. E meu pai, muitas vezes, foi convidado para falar sobre as mensagens. A fé e o mistério das visões da Virgem. O Vaticano investiga. O que vê o homem que fala com Nossa Senhora? O que dizem as mensagens? Trata-se das aparições de Nossa Senhora a um jovem no município de Anguera, Bahia. Romeiros de várias partes do Nordeste chegam à Fazenda Malhada Nova, no município de Anguera, norte da Bahia. Ao cair da tarde, os romeiros já formaram uma multidão. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Basicamente, o que Nossa Senhora revela para você através dessas visões? Nessas aparições, Nossa Senhora tem conclamado. É uma região do sertão da Bahia. Aqui, o homem nativo, o sertanejo, vive da agricultura e da criação de pequenos animais. É uma região pobre. Tudo depende da natureza. Tudo depende da vontade de Deus. Mas é exatamente aqui, neste pedaço de mundo que parece que foi esquecido, desprezado, que está acontecendo uma história de grande fé em Deus. As mensagens dela para todas as pessoas do mundo, né? E de modo muito especial para o Brasil, que precisa muito da graça do povo que esperava. Agora é a segunda e última parte do encontro, a hora do terço. A informação que a gente recebeu é que no fim da oração, no momento da salve rainha, é quando o confidente Pedro Regis vê Nossa Senhora e recebe as mensagens. Unja, Senhor Jesus, o Padre Jonas com teu Espírito Santo. Dê a ele toda a inteligência, todo o entendimento. Capítulo 12. Eu digo, é providencial nós termos essa leitura hoje, porque nós estamos vivendo o que está no capítulo 12 do Apocalipse. Eu quero repetir para você, nós estamos vivendo, nós, a nossa geração, está vivendo aquilo que está aqui no livro do Apocalipse, capítulo 12. Neste dia, muitos perceberam um sinal da presença de Nossa Senhora em Anguera. Em uma das rosas que enfeitavam a cruz, se via o formato de um rosto feminino. A emoção foi grande. Várias pessoas se sentiram tocadas por Deus.